Estou de volta a esta casa para participar neste momento histórico no nosso país, em que decidiremos logo mais sobre o impeachment da Presidente da República e sobre o futuro próximo do nosso país. Meses de discussões e acusações fragilizaram o governo federal e paralisaram o Brasil. A falta de governabilidade nesse momento de grave crise econômica atingiu em cheio a classe trabalhadora brasileira e hoje mais de 11 milhões de desempregados perambulam pelas ruas sem saber como voltar para casa sem o sustento de suas famílias. É, portanto, com muita esperança que as atenções de todos os brasileiros estão voltadas para este plenário, para que possamos corrigir constitucionalmente os erros do governo federal e promover a retomada do progresso e do crescimento econômico do nosso país. Neste momento seríssimo para todos os brasileiros, especialmente para o povo de Sergipe, depositamos nossas esperanças para que vença a democracia e o fortalecimento das instituições democráticas brasileiras. Portanto, senhor presidente, votaremos pela admissibilidade do processo de impeachment à presidente. Muito obrigada.